won't miss this little piece here, which is the part of the prefrontal lobe, which they say is the seat of good manners. Stop now, and I'll tell you what they are. How does that word taste you, Clarice? Hmm? Cheap and metallic, like sucking on a greasy coin? Who's Clarice? Agent Starling, Paul, if you can't keep up with the conversation, you better not try to join in at all. Paul, I'm Starling. See. Here. Now, here's the sack that contains the brain. I would really like some wine. That smells great. Yes. Try it on, please. I would really like some wine. Hell yeah, meus amigos do RMH! Hell yeah, Paulinho Heavy, meu Fala, brother! Fala, Carlão! Hello, Satan's People e Águas de Salsicha de Plantão! Mais uma edição aqui do RMH. Carlão acabou de chegar de viagem, uma beleza. Esse menino é um Globetrotter. Gostou do termo? Puta, você foi buscar. Eu lembro do Ibirapuera, lembra? Eles tocavam lá, jogavam lá. Os caras jogavam. Tinha duas coisas que eu lembro dos anos 80, Globetrotter e os Aqualoco. Esse, os Aqualoco, mano. Globetrotter, quem não sabe, quem não viveu, era um time de futebol. Basquete? De basquete americano. E os caras davam show durante o ano inteiro ao redor do mundo para mostrar que realmente nós somos um país, éramos o país do futebol e eles continuam sendo o país do basquete, né? Cara, futebol não pega lá de jeito nenhum. E olha, se você fala em futebol lá, eles associam com o futebol feminino. Exatamente. É inacreditável. Exatamente. E os times americanos da Major Soccer League, eles têm uma torcida, tudo imigrante. Não tem americano com bola. Eles não conseguem conceber um jogo que termina 0-0, cara. É, eles falam isso. Então, como é que pode ser um jogo 1-0? É. Quanto você queria? 79-13? É, isso aí. É o que eles querem. Azar deles, né? Porque pra gente que gosta, né? Minha opinião, acho que é sua também. Futebol é muito mais que um esporte, né? Ah, eu acho. É um estilo de vida, assim como é o rock and roll, velho. Se você Exato. Para analisar... Eles são muito parecidos e eles tinham que andar sincronizados e não andam, é né? Verdade. Você vê que no futebol, eu conheço jogador roqueiro. E eu falo pra vocês, chama-se Solito. É, o Solitinho. Esse é, Solitinho. Tá certo. Solitinho já faleceu, irmão dele. Solito. Esse é colecionador, esse gosta de banda Southern Rock, lá do C, lá do B, gosta de prog, gosta de é, não, ele gosta e conhece, é diferente. Não é roquista. É, exato. Rogério Ceni é roquista. O Cássio é roquista. Ronaldo é roquista. O Zete é roquista. Casagrande, nem isso é. Que o cara que não conhece a Wanna Rock no show do Twisted Sister, o que ele é? É verdade. Ele tava do meu lado, ele gosta de um blues, né? Porque daí ele fazia outras coisas. Eu sou adicto, mano, bicho. Eu sou adicto, é isso que eu sou. Então, mas enfim, é isso aí. E daí a gente tá falando, a gente sempre começa brincando de futebol aqui, falando com vocês. E vamos fazer hoje um programa. Galera, muito obrigado pelos apoia-se que vocês estão fazendo com a gente. Valeu mesmo. Queria agradecer algumas pessoas em especiais. Eu não vou citar os nomes, mas aqueles caras que chegam pra gente e fazem assim, tó, velho. O que vocês fazem por mim em conhecimento é muito legal. Esse reconhecimento, Paulinho, é um combustível, velho. É lógico que é, meu. Na boa, você não fica com aquela sensação de ficar com mico na mão, né? Sabe? Aquele joguinho do mico. Parece que não, a gente... É verdade, é verdade. Sabe por quê? Porque, como a gente volta a falar, nós somos roqueiros que fazem rock, que vivem no rock, que fizeram rock. Não é só aqueles que falam de rock. Então, a gente traz um pouquinho dessa vivência que os dois tiveram ao longo da carreira, ao longo da vida, para vocês, que a maioria das pessoas, você não é capaz de ligar a televisão e pegar um certo tipo de conversa como nós fazemos. Toxic aqui. Rose. É, exatamente, olha lá. Então, cara, na boa, o que acontece é que a gente acha do caralho, porque a gente se mata, gasta um mau gás, perde tempo. Eu tenho meus afazeres, eu tenho a loja dele, eu corro atrás de venda de imóvel. E, meu, em suma, eu sou assessor parlamentar, graças a Deus, meus candidatos entraram, tá tudo certo. Então, bicho, a gente veio aqui, no maior prazer do mundo, falar um pouco do que a gente gosta, do nosso... Que, entre outras coisas, não é hobby,
né? É uma coisa séria, profissional. Agora você consegue se ver sem rock? Eu não consigo porque eu sou roqueiro, eu nasci roqueiro, velho. É diferente. Imagina se acordar. Não só ouvir o rock, é a atitude de rock, sabe? De ser engraçado, tirador de sarro, de poder falar o que pensa. De mandar tudo chutar o balde. De chutar o balde, sabe? Na boa, se você se doer porque a gente chuta o balde, meu, na boa, você foi criado de uma forma, num sistema diferente. Não, isso aqui é um bate-papo, eu não quero nem saber. Exatamente. Vamos falar o que vai na cabeça. Eu falo o que eu penso, acabou. Não tenho a mínima pretensão de ser politicamente correto, saca? Agora, eu queria te fazer uma pergunta. Uma pergunta muito, muito específica. Semana passada foram anunciadas as primeiras bandas do Sweden Rock. Provavelmente temos várias novidades. A primeira que eu vou contar para você. Nós tínhamos na quarta-feira um warm-up, onde um palco ficava fechado. Só usavam quatro palcos. Inicialmente três, esse ano 2022 um. Esse ano vão abrir os cinco palcos na quarta-feira. Então nós teremos quatro full days. O que quer dizer que teremos mais bandas. E você que está pensando no Sweden Rock, porque é aquilo que eu falo, velho. Quando eu lanço o pacote Sweden Rock, Você te espera anunciar a banda para você? Não, ou você confia ou você não confia. Você tem dúvida que vai ter coisa legal lá para você ver? Posso te dar um preview em cima disso? É. Os caras falavam, o que vai ter semana que vem no Black? Aí sabe o que eu falava? Assim, não sei, vai ser do caralho, pode vir que vai ser... Então, você tem dúvida, você que tem um hall de bandas que você gosta, um conhecimento vasto, de que das 95 ou 100 bandas que forem tocar no Sweden Rock esse ano, vai ter 25, 30 que você gosta? Pra caralho. Você tem essa certeza? Tenho, porque 30 anos do festival, né? Exato. E de cara já lançaram os dois headliners da quarta-feira. Simplesmente Def Leppard e Motley Crue. Nossa Senhora. Lançaram o headliner do sábado. Uma banda que não tá fazendo sucesso nenhum. Ghost. E lançaram uma outra banda na sexta-feira, que vai fazer uma turnê chamada Somewhere in Time Back, não sei o que, chamada Iron Maiden. Ou seja, ainda falta o headliner da quinta. Tô arrepiado. Dá uma olhada com o vídeo que eles usaram para fazer o anúncio dessas bandas. 30 anos de Sweden Rock. Viram? E você quer ir? Sei que você tá esperando. Entre em contato comigo. Cara, vocês têm meu contato no Instagram, no Facebook, na Animal Records, meu e-mail, meu tudo que vocês querem de informação, vocês conseguem entrar. Eu gostei de uma frase que ele falou outro dia. Eu estou estudando. Bora, você vai fazer pós-graduação? Não, o que entendi. Eu ia falar agora. Você foi? Você tirou a palavra na boca. Estou estudando, estou analisando. Pô, tá fazendo faculdade pra se divertir, pra ir pro Sweden Rock? Volto a dizer, galera, dá pra dividir em 8 vezes e basta querer. Carlão é super bom de negócio, a gente faz um esquema lindo, um conta corrente. Não deixe de realizar esse sonho, beleza? Tá, agora, falando também, né, que essa semana somos agraciados que o Motley Crue anunciou a turnê europeia e a turnê sul-americana, né? Caralho. Vai tocar aqui dia 7 de março no Allianz Parque junto com o Def Leppard. No mesmo dia que Animal faz 31 anos. Que presentão você ganhou, hein, velho? Olha, Motley Crue in Death Lover. Agora, minha opinião. Agora, eu não acho que vai ser o estádio inteiro. Vão fazer aquela meia arena. Eu acho que, olha, Motley Crue e Def Leppard não tem público. O quê? Então você espera. É a mesma coisa que eu achava quando eu fui Rush no Morumbi. Falei, porra, mas vai tocar para 10 mil pessoas. E tinha lá 70, 80 mil pessoas. Eu não sei se o Motley Crue... Porque é o mesmo público, você concorda? Cara, não só isso. E a data, terça-feira aqui? É a bola da vez, o nego vai. Pode ter certeza. Tomara que vá. Pode ter certeza que vai entupir. E provavelmente teremos John 5 no lugar do Mick Mars, né? Porque parece que o Mick Mars saiu mesmo. É mesmo? Ah, falaram que o médico proibiram. Ele não tem mais condição de estar no palco.
Eu já achava desde o início, isso é um machismo meu, não sei se... Que depois daquela turnê de 2005, que o Motley Crue fez a The End, que tocou lá no Staples Center em Los Angeles, eu acho que tem alguém tocando lá atrás, cara. Bem provável. Ele tem uma doença degenerativa que dizem ele, que você vê que ele toca sempre com sobretudo, né? Que tem uns ferros que seguram ele de pé nas costas, porque senão ele ficaria... E você pode ver que todas as fotos do Motley Crue ele tá sentado. Pode ser. Entendeu? Pode ser. E depois tem outra, a gente continua falando aqui. Você vai no show do Kiss pra ver o Kiss, porque eles já fizeram tudo que eles tinham que fazer. Então você tá cantando de playback, você tá fazendo... Bicho, você tá vendo o teatro na sua frente. Se o Mick Mars tocava com o cara lá atrás, você tá vendo o Mick Mars no palco. Aí, mais, caralho, bicho. Você foi lá ver o Motley Crue hoje, 50 anos depois, cara. Um exemplo de uma banda que você adora, Whitesnake. Tá legal agora que o Whitesnake parou? É uma bosta, não é? Foda-se que ele bota playback. É, o que ele tem que... Se ele vai cantar em cima... O que que tem o Coverdale, que não é um dos meus grandes vocalistas, como você gosta, eu adoro ele, acho ele um puta vocalista, tem história, marcada nome na história. O que que ele tem que provar? Nada. Não, é legal ficar sem o show do Whitesnake. É, o Leo, acabou. Não, deveria ter acabado faz tempo. Nossa, eu vou ver ele, não quero estar cantando nada. Tá, quero ver você que tem seus 60, 50, 40 anos, que mete o pau nesses caras, que tá falando, não tá cantando mais nada. Quando você estiver fazendo isso, eu quero ver se você vai sair de casa pra ir um show. Eu não quero que você cante, não. Só quero saber se você vai acordar e falar, não, hoje eu vou sair, vou ver o show, tá, vou curtir com meus amigos, vou beber uma, vou fazer aquilo. Eu só ver isso. Tá? E os caras estão cantando lá. E não conseguem mais. E eu, no lugar do Coverdale, já teria pré-gravado há muito tempo. Ah, e foda-se, ele não tem que fazer nada. O cara tá inteirão fisicamente. A figura do David Coverdale já é icônica. Não precisa demonstrar nada, é minha opinião. É, né? É verdade. Então, e hoje nós vamos fazer um programa, eu e Paulinho aqui, seguindo aquele, os álbuns mais importantes na nossa vida. Hoje nós faremos os álbuns que mais nos decepcionaram. Aqueles álbuns que nós tínhamos uma expectativa. Esperando e aí a hora que a gente vai ouvir, fala, puta que pariu, cara. Tá fraco, que coisa. Então, eu escolhi 10. Você escolheu quantos? 10 também. 10 também? Então, sabe o que é engraçado? Eu vou falar aqui. Não é os que a gente acha pior. Ruim. É, os piores. A gente acha assim. Você, sabe quando você compra aquele quebra-cabeça de 5 mil peças? E quando você abre, ele tem 1, 2, 3, tem a setinha mostrando o que quer. Vamos fazer um exemplo do carro? É a piada. Você compra uma BMW com motor de Passat 1.3. Ou então aquela piada que você fica numa puta expectativa, cria-se uma puta expectativa que você vai dar risada pra caralho, acaba a piada, fica olhando pra cara do outro e fala assim, era isso? Essa é a sua piada? Acabou? Tem outra que você já deve ter passado por isso. Você tá conhecendo uma garota na internet. Tá. Ela posta as fotos, ela fala com você ali e tal. Dá pra aí quando você chega, você fala, tem alguma coisa errada. Bicho, acho que é melhor, né? É de Procon pra caralho, né? Isso foi o maior Procon, né? Você sai de casa, vai na loja, pega o disco, chega em casa, sente o cheirinho. Então, eu vou dar as honras do senhor começar o seu álbum, aquele que te decepcionou. Quer começar com o que mais se decepcionou? Não, eu não vou, não tá na ordem, porque não, eu vou ser hora, sincero, eu fui colocando aqui, porque eu fui lembrando. Tem uma pancada, óbvio, tá? Mas os que você esperava, aquela... Sabe aquele pênalti que você fala, agora vai, bom, o juiz deu pênalti, o VAR confirmou, o cara correu pra aqueles malucos. É igual do Scarpa contra vocês. É, exatamente. Brochei. Lá na casa do caralho, né? Então é isso. Tem torcida aí que tá desesperada com o pênalti. É verdade. Vai, começa aí. Verdade. Vital e sua moto, né, cara? Vital e sua moto. Então, Paulinho, vou dar as honras pro senhor começar a falar aqueles discos que te decepcionaram. Meu amigo, os caras vieram aqui pro Brasil, tocaram pra caralho, entupiram o Morumbi, duas datas assim. Meu, sensacional. Todo mundo, bicho, passando mal com o resultado. Daqui a pouco eu tava lá na gravadora, saiu o disco novo dos caras, vamos ouvir. Las Palabras de Amor. Body Language. Body Language. Eu já sei o que você tá falando. Hot Space do Queen. Cara, vocês não gostam desse disco? Eu acho uma bosta, sem clássico, né? Tem Under Pressure só, mais nada. Ali. O resto é... tenebroso. O Fred começou a virar disco Coco Boys, do Go Go Boys, com bafo. Bicho,
Nem o Roger Taylor fala, meu, não gosto daquelas músicas, não vai, não rola, não vira. Em 6 meses o disco saiu do top 200 dos mais vendidos. Muita gente fala mal desse álbum. Eu não posso falar pra você porque eu não tenho esse álbum, eu nunca escutei esse álbum, porque todo mundo sabe que eu não sou muito fã do Queen, não curto o Queen. Mas ele tem um clássico, Under Pressure, né? É a única, que presta? É a única que então presta. Então toca pro Michel aqui. Todo mundo vai conhecer agora um som bem rockista. Com o David Bowie, né? É, com o David Bowie. Toca aqui, Michel. Então agora, esse é o primeiro pra você. Hot Space do Queen. Fala outro. Quer já o dois? Fala sabe? Dois você, dois eu. Então vamos lá. Aí, aquela entre safra fudida, bicho. Ah, vamos brindar a cachaça aqui, vai. Pô. Molhar as palavras. Sai um vocalista, entra outro. Sai outro vocalista, entra um. Volta. Puta coisa, aquela puta celeuma no mundo inteiro do mundo. Rock'n'roll. Quem vai ser? Não, vai voltar o primeiro. Não, volta o segundo. Ah. Van Halen. 3. Gary Kirol. Mas a pergunta que eu quero deixar claro pra você. Você tinha expectativa que ia ser bom? Tinha. Qualquer coisa que o Van Halen fizesse, tanto um quanto dois, um com o David Roth, dois com o Sammy Hagar, ia ser sensacional, ia ser bacana. São dois formatos, duas concepções diferentes. E por causa de problema de ego, problema de grana, problema de eu disse, você falou, eu não sei, o caralho a quatro, o cara optou por trazer um vocalista que eu acho sensacional, que é o Gary Kirol. Adorava ele no streaming. Eu gosto do streaming, acho um trabalho coeso, bacana, bem moderno, um negócio que fez aquela mescla do pop com rock sem perder a essência, o vigor e a técnica que os caras tinham embargado. Aí o cara me faz um disco, cara, que puta que eu pariu, que horror, bicho. Maior tentativa, boa tentativa do Gary, foi legal. Ele não pode falar que o disco não é bem feito, não é eu bem gosto gravado. Duas músicas lá. Mas, meu, na boa, a expectativa foi a pior possível. Você fala, meu, vou ouvir um Van Halen completamente desfigurado, cara, completamente fora de qualquer tipo de padrão de música que você falava. Sem química. Sem química, não tinha alquimia nenhuma, cara. Sabe, você olha... Então, meu, se você analisar hoje, 30 anos depois, 20 anos depois, sei lá quanto tempo faz, você vai ouvir um bom disco, mas nada além... Você não pode falar, isso é um Van Halen, saca? Não é uma não tem assinatura dos caras. Eu gosto de duas músicas desse álbum, a Without You, tá, e aquela balada, é balada minha viajante, toca aqui, Michel, chama Once, whoa. De novo, não é um disco ruim, é um disco que não trouxe nenhuma coisa nova a quem gosta de Van Halen. Pronto. Exatamente, solta essa Once aqui, Michel, na nossa rádio. Agora é minha vez de falar dois álbuns que me decepcionaram. Eu vou no meu mundo, eu vou descer na série C. Vou falar algumas coisas também da série A também. Que é a série A que eu falo as bandas, que eu me falo agora, Van Halen, Queen. Um disco que eu esperava, assim, que a volta deles, depois de um puta tempo, que eles ficaram quase 7 anos sem estar juntos, né? E esse álbum, quando, puta, eles voltaram. Eles saltaram um álbum acústico com a formação clássica, original, clássica, né? E logo depois saiu um novo álbum deles que eu esperava demais, porque o último álbum de estúdio deles, eu tô falando do Dokken. O último álbum deles, o Back for the Attack, pra mim é uma das maiores obras-primas do hard rock. Aí eles lançaram aquele álbum Beast from the East, que é do ao vivo, no Japão, da turnê do Back for the Attack, e o Dokken acabou. Aí veio o Lynch Mob, aí veio o Don Dokken Band. E a banda ficou parada naqueles terríveis anos 90, até o dia que eles lançaram um acústico no Japão, que é maravilhoso, tocando músicas do Dokken, tocando algumas músicas novas, inclusive covers. Aí a expectativa toda de você falar, puta, vai vir um novo álbum do Dokken.
Quando você olha os caras, meu, os caras estavam de camisa, calça de abrigo, descalço. Esse era o visual do George Lynch. O Don Dokken na dele, o Jeff Pilson largado, o Mick Brown meio assim. Não era aquele Dokken cabelo de poodle, né? Sim. Que você estava acostumado. Com aquele clipe da It's Not Love passando na Sunset Boulevard. Os caras sem capa e espada. É, o Dokken que eu vi no Monsters of Rock em 88, né? Mas era aquela expectativa daquele álbum que saiu como Dokken Dokken e depois saiu como Dysfunctional. Cara, tem uma música que eu acho que chama Too High to Fly, que é legalzinha. Afinação em ré, a banda perdeu todo aquele refrão, aquele In My Dreams. Cara, decepcionante. E isso, esse álbum Dokken Dysfunctional, ele antecedeu uma das piores coisas que o hard rock já fez, que seria o próximo álbum do Dokken, chamado Shadow Life. Então, Michel, essa é a única que presta desse álbum, Too High to Fly, o Dysfunctional do Dokken. Outro álbum de uma banda que eu esperava muito, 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 porque ele veio daqueles álbuns meio conceituais, que eu sempre não gostei nada disso. O The Who foi o pioneiro com o álbum conceitual, foi, né? Foi. É o Tommy, seria? É, na realidade não foi o The Who, né? A realidade foi o Magical Mystery Tour, que mudou meio a concepção musical de fazer um disco interligado, tá? Aí o The Who é que criou um tipo esquema ópera pop. Com o Tommy. Isso, tá bom. 1969. E o Black Lawless do Wasp, uma banda que eu adoro, ele sempre foi muito fã de The Who. Ele é um cara que fala, e ele quis fazer discos conceituais como The Crimson Idol, e era uma coisa que contava, uma música contava a história da outra. Para. Quando você vai num show de rock, cara, você não quer saber que uma música continua com a outra. É uma coisa que prova, aquelas provas malditas que tinham na faculdade, se errava, que o resultado da primeira questão fazia você errar, a prova inteira você tomava zero. O Black Lawless, eu não entendo isso, eu não tenho cabeça pra entender isso. Só que o que ele fez? Ele viu que não deu certo o tal do álbum conceitual aí, do Crimson Idol. Ele tentou lançar um outro. Aí até que em 1997 ele lançou um álbum que chamava KFD, Kill, Fuck, Die. Novo álbum do Wasp. Caixinha de jipé que abria assim, você falava, porra, né? A hora que você vai ouvir o álbum, cara, naquela época fazia muito sucesso aquele estilo meio industrial do Marilyn Manson e Nine Inch Nails. O Wasp copiando o Marilyn Manson. Cara, aquele álbum é pra você pegar, pôr a primeira música, pra ter alguma coisa errada, passar pra segunda, não, continua alguma coisa errada, é o álbum do Wasp, passar pra terceira e tirar. E ele gritando pra caralho. E eu esperava com esse nome, Wasp, Kill, Fuck, Die, que fosse um álbum tipo o EP, Fuck Like a Beast, primeiro álbum. Vai pegar fogo no alto-falante. Cara, que terrível que é esse álbum, Kill, Fuck, Die. Michel, se quiser colocar uma música aí, escolhe qualquer uma, não tem uma que presta. Pode soltar aí pros caras ouvir. Tá certo? Vai outro aí. Bom, aí, meu amigo, outra coisa. Quando você é fã de todo mundo que tá na banda e fala, vai vir uma pedrada, vai vir uma tijolada do caralho. O cara é um hitmaker. Fez os melhores hits da história, riffs da história do heavy metal, do hard rock. O outro canta bem. O baixista tocou com todo mundo que eu gosto e amo. Tá lá. O batera é um puta de um cavalo, bomba caralho, escambau a quatro. Tem até o tecladista segurando a onda, nessa época até meio que empossado na banda. Aí você vai e compra Forbidden do Black Sabbath, bicho. Ah, eu gosto. É. Não é nem que eu não gosto, eu tomei um susto. Cara, a faixa título é até dividida com a estima, saca? Forbidden? This is a life again. É do coisa this do. Porque o Ice-T tava estourado na época. Body Count. Every time. Shot for Beaten. Maravilhoso. Puta produção horrorosa. Tanto é que até hoje, quando você ouve as coisas que o próprio Iommi fala. Ele disse que as primeiras coisas que ele quer refazer na porra da vida dele, quando vencer os prazos legais
da gravadora, porque você sabe, tem um tempo X. Essa gravadora faliu, chamava IRS. Esse é um dos problemas que ele está tendo para conseguir mexer nesse álbum. Porque ele quer pegar os direitos desse álbum de volta, que normalmente, aqui no Brasil são 10 anos. A partir de 10 anos... É 30, né? É, lá, se não me falha a memória, ainda mais sendo Black Sabbath, uma banda conceituada. Então a os qual caras, ele não tem mais os direitos hoje. Infelizmente, essa é uma das... uma real. Ele gostaria de refazer tudo. Ah, né? Ah! Glória, hein? Hoje tá caindo bem, hoje aê, vai bem. Beleza. Aí hoje vocês escolhem quem quer o Red Ale, quem quer o Submarino. Não, eu não quero Submarino. Tá com medo, Paulinho? Não. Ah, esse é o Nenê, tá? Eu não quero Submarino. Faz aquela vozinha. Eu não quero Submarino. Nutella! Nutella! Essa voz não sou eu que faço, não. Essas são as vozes de um monte de roteiro. Nenê, hoje, olha, Nutella, hein? Eu não quero. Não, Submarino não, cara. Arregou, ó, eu já bebi duas pinhas. Vai, saúde. Vai, vamos lá. Disse, Michel, olha o Nenê aqui com hoje um Submarino. O que tem aqui dentro? É Steinegger? Steinegger e um Schopp. Ah, aqui é Hell Yeah, Redneck. Você vai ver como o bicho vai sair daqui, ó, catando cavaco, mano. Eu ainda tenho missões a responder, meu. São 3 horas da tarde, você tá que louco? Que 3? O quê? 1 hora? É 1 hora da tarde, melhor. É isso aí. Tem sal, Nenê? Oi? Tem sal? Sal na borda. A borda, aí. Cara, eu não tive uma expectativa nesse álbum do Black Sabbath que ele citou, porque eu gosto da fase do Tony Martin. E vou falar uma coisa pra você, tá bom? Gosto pra caralho. Quer que eu te fale? Fala. Se fosse relançado Forbidden, o Tear, o Headless Cross e o aquele outro, como é que era o nome? Cross Purpose. Cross Purpose. Eu venderia 10 vezes mais do que o volume 4, Sábado Paranoid e o primeiro. Cara, eu volto a falar. Nós não estamos falando de um disco horroroso. Nós estamos falando de um disco que não supriu as expectativas. Ativas, exatamente. De uma banda que, meu, na boca, Ozzy Powell. Tocou com todo mundo. Rainbow, o Whitesnake, tocou com o Emerson, Lake and Powell, tocou com o Michael Schenken, tocou com todo mundo. É um monstro, o cara é um ídolo. O cara, você vai no Japão, na época que ele era anunciado, ele tinha tão ou mais palma do que o dono da banda, no caso do Michael Schenken Group. Você tem uma ideia. Ele é um querido, o cara sempre foi um cara avassalador. Meu Murray é um puta baixista animal, na época do Whitesnake, na época do Colossium, o cara tocou com Gary Moore, tocou com um monte de gente de software. Aí você vai ver, eu sou um bicho, uma bosta sem tamanho. Eu achei muito desperdício de talento. Eu achei que foi um disco que foi programado pela gravadora. E a gravadora ainda falou assim: vamos mexer no som de vocês, vamos botar o body count, vamos colocar o Sabá modernoso. Pronto. É aquela coisa, os anos 90 foi foda, velho. É aquela coisa que todo mundo queria. Que nem esse próximo álbum que eu vou falar aqui. Eu me apaixonei por essa banda americana de hard rock e eles lançaram 2 álbuns clássicos, que fazem 95% do setlist de todos os shows deles até hoje. Eles são uns vagabundos pra fazer música, mas eu amo eles, cara, eu adoro eles, são meus amigos. Mas, meu, olha, você tá vendo que o Paulinho tá indo mais nas bandas clássicas, eu vou nas minhas bandas que eu mais gosto, porque nós estamos falando de discos que nos decepcionaram. Então, ao lado pessoal, total. Cara, aí, de repente, depois de um puta de um tempo, de quase 3 anos, a banda só... Você sabia que a banda tinha mudado a partir do momento que os caras começaram a cortar o cabelo. Você fala, puta, que foi alguma coisa errada. Aí você olha a capa do disco, tem um moleque sentado na rua assim, ó. E eu esperando, né, o novo álbum do Danger Danger, uma das minhas bandas preferidas. Os caras me lançam um álbum chamado Down. Cara, literalmente Down. Né? Down, só que era com A. Down. Down. Mas era Down mesmo. Sei. A primeira música, você imagina o Danger Danger que tinha? I Still Think About You, Bang Bang, Rock America, Under the Gun, Monkey Business, aquela música que eu adoro, Everybody Wants Some, Crazy Nights, Beat the Bullet. O nome da primeira música, Helicopter. Sim. Cara, quando eu fui ver aquilo, parecia uma mistura de Mother Love Bone com Soundgarden. Eu falei, que merda é essa? E o novo vocalista da banda, Paul Lane, que era um cara que tinha uma música nos anos 80 que chamava Doriana, que era o nome de uma mulher, menina que ele amava na época, ele contou essa história. Doriana,
Cara, uma das piores coisas que eu já ouvi na minha vida. Danger, Danger, Down. Terrível! Nossa, que horror. Só saiu, acho que no Japão, e tem umas versões americanas que hoje dificilmente alguém lembra desse álbum, de tão ruim que é. E foi uma decepção gigante, porque eu vinha dos dois primeiros álbuns, né? Aquele da capa que tem o cara, com a cara dele. Sim. E tem o macaco, o Monkey, o Screw It. Antes, esses dois álbuns já foram relançados pela Rockhead. E eu vou escutar esse Down da Georgia. Eu queria... Cara, eu falava, não pode ser, minha banda acabou, a banda é que raro. Eu amava. É raro, né? Terrível, terrível. Queria, quiseram seguir a moda grunge e se fuderam, né? Vocês querem ouvir uma música de disco? Me fala se isso é Danger Danger. Bota uma música aí, Helicopter, do Danger Danger, do álbum Down, Michel. Manda bala aí. Look up to the sky. Fala outro. Aí, 1978. Bom isso aqui. É sensacional, só que sobe, viu? Toma cuidado, que essa porra sobe pra caralho. Stan Yeager é sensacional. I'm a son of the South. É, então vamos lá, você vai ver. Aí, meu amigo, 78, você tá naquele embalo, né? Você ainda acostumado a ouvir altas coisas sofisticadíssimas, super quebradeira. Uma puta sonzeira. Os caras vinham do Works 1 e Works 2. Vinham da turnê correndo o mundo pra caralho. Uma turnê atrás da outra, avassalador. Só show pirotécnico maravilhoso. Que a gente ouvia falar, não tinha acesso, né? Vez ou outra você pegava um clipe pela metade num programa desses do Nelson Motta, o tal do Rock Concert, dos Cambala 4, que já era um milagre conseguir ver isso. E aí você fala, aê, agora vai. Estou esperando o lançamento do Emerson, Lake and Palmer, Love Beach. Os caras tudo bonitão pra caralho, todo moderno, parecia a capa do Bee Gees. Os caras pegaram o Emerson, Lake and Palmer e insistiram para eles fazerem o som. Eles estavam todos breacos e passaram 6 meses nas Bahamas, que foi mais como umas férias de tudo que eles fizeram anteriormente, das turnês intermináveis com o Cambala 4. E aí nós vamos domesticar o som de vocês para vocês ficarem mais palatáveis, para ser mais radiofônico. Os caras cometeram Love Beat, malandro. Não é um disco ruim, mas não é Emerson, Lake and Palmer. Lembra o quê? Eu não conheci algo. Lembra qualquer coisa que não seja Emerson, Lake and Palmer. Pronto. Duran Duran? Não, aí você já forçou a barra. Porque não consegue nem esse tipo de coisa. Mas é, sabe, são meio... Meu, na boa, pegaram os caras e puseram lá no ar e falaram, foda-se, toca aí. Tava uma puta treta entre o Emerson e o Lake. Os dois sempre brigaram pelo protagonismo da banda. Um porque sempre teve a verve de criar os maiores hits da história da banda, que é o Lake. Além de ser um puta cantor, produtor. E o Emerson é um monstro virtuoso, né? Do teclado, Scambola 4. Então era sempre o foco, eram os dois. E esqueciam até do Palmer, que também era um puta baterista. Bicho, os caras me veem praianos, literalmente. Isso é uma foto aqui. Uma bosta o disco, muito chato. Meu, nada a ver, você vai ouvir de novo. Um disco que tem começo, meio e fim, mas não é Emerson, Lake and Palmer. Uma só pergunta pra você. Só tem na sua coleção? Não. Não tem? Não tem. Esses que eu tô falando eu tenho. É, então eu não tenho. Agora, é uma coisa questão assim, de não comprar, claro. O que eu faço? Se eu tenho e não ouço, se eu acho ruim, ter por ter. É uma boa questão, pensem exatamente. Nisso. Não, mas eu na boa, eu cheguei até a comprar esse disco na época e troquei depois, porque não aguentei. Alguém, amigo meu, lembro até hoje de quem foi, o Mário, ele chegou... Mário? Não, Mário Fittipaldi. Era o Mário Fittipaldi, cara, primo segundo grau do Emerson, estudou comigo, com o Bola 4. Ora, meu, você não quer fazer um rolo? Já, o que você quer? Acho que nós trocamos por dois Fogheads, alguma coisa assim. Foi 2-1, eu dei o Love Beat, ele me deu 2 Fogheads. É isso aí, o Stone Blue e o Night Shift do Foghead. Acabou, meu, eu tipo assim, meu, é o que você falou, tem pra ter na estante... Não é comigo. Tchau. Eu fiz essa limpeza um tempo atrás, principalmente nos meus discos instrumentais. Tipo assim, Tony McAlpine, Joe Satriani, Vinnie Moore,
aquele outro lá, o Marty Friedman. Cara, eu não vou ouvir nunca, chegar em casa e falar, nossa, quero ouvir hoje solos de guitarra. Não vou, nunca. Pra que eu vou ter? Pus tudo pra vender na loja, cara. Eu tenho o que eu gosto. Sei, é isso aí, entendeu? Então agora eu vou falar de um que depois de anos e anos e anos, de 1995, quase 10, 12 anos, ela tinha sumido. Ela tinha casado com o tal de Jean Gillette, que era vocal do Nitro, tava morando numa ilha do Caribe, se isolou. Esse Jean Gillette provavelmente tinha o arame e teve dois filhos com ele e tal, tal. De repente ela voltou. Lita Ford, minha deusa, minha musa, meu maior amor platônico da minha vida, uma das coisas que eu mais amo. Mas puta que pariu, cara. Ela tinha que pegar um gato morto e encher ela de porrada de ter escutado aquele tal de Jean Gillette, que é... O cara tinha uma banda, ele chegou a cantar no Tuff, antes do Steve Rochelle tocar na banda, tá? Cantar na banda, né? Logo no início do Tuff, né? Chegou até a gravar algumas coisas assim em demo. Aí ele tinha uma banda que, sem sombra de dúvida, na minha opinião, tá? É a pior banda da história do hard rock, chama Nitro. Que é com aquele Michael Angelo. Sim, o Michael Angelo. Que tem guitarra de dois lados. Se você ouvir esse som, você tem duas coisas. Ou você quebra o CD, porque é tão ruim, e ele era vocalista. E ele virou um exemplo nas revistas, porque ele tinha um cabelo loiro levantado desse tamanho. Parecia uma... Como é que é o nome daquele bicho? Pavão? Sei, pavão. Parecia um pavão. Esse cara casou com a Lita Ford. E ele compôs, produziu, fez todo esse... E ela lançou um dos maiores lixos que eu já ouvi na minha vida. Lita Ford, Wicked Wonderland. Foi a volta da Lita Ford. Meu Deus do céu, que expectativa de eu escutar Close My Eyes Forever, de eu escutar Kiss Me Deadly, de eu escutar Gotta Let Go. E vem uma música depressiva, chata... Com a voz dela assim, meia... Sabe aquela voz com efeito? Sim. Não põe nada aqui, Michel. Ninguém merece ouvir isso. Ninguém merece ouvir isso. Cara, que lixo esse disco da Lita Ford. Pelo amor de Deus. Mais outro aí. Vamos lá. Aí os caras saem de um Mega Blasters, Mega Hiper Ultra sucesso, chamado The Wall. E começam a gravar um delírio, como é que chama, masturbatório do Sr. Roger Waters, chamado The Final Cut, do Pink Floyd. Cara, que disco chato, cara. Eu sempre fui fã pra caralho de Pink Floyd, adorei The Wall. Então, um dos discos mais vendidos da história da música, por ser conceitual, por ter letra legal, por ter equipamento legal, por ter solos legais, por ser bem gravado pra caralho, por uma puta de uma chatice em homenagem ao pai dele que morreu, caralho. Meu, mandaram o tecladista embora, o Richard Wright, mandaram ele embora, quebraram o palco, o Roger Waters, ele que fez o disco inteiro, chato pra caralho. Muito chato pra caralho. O disco é uma bosta, sem tamanho. Esse acho que é o pior disco dessa minha relação aqui. Tipo assim, não tenho vontade de ouvir essa merda. Você não tem uma passagem do disco Pink Floyd, The Final Cut. Lembrei, bicho, é do caralho. Não, não é. É uma merda, sem tamanho. Agora eu vou falar de uma banda grande, vai. Essa me decepcionou, porque quando eu vi o material que estava sendo lançado, a expectativa foi gigante. Mas veio aquele papo do rock que não bate. Disco conceitual, disco não sei o quê, não sei o quê. Aí eu fui ouvir aquela expectativa, falei, não, eles vão voltaram, né? Meu, puta, que do caralho, vamos ouvir como é que vai ser. E eu tive a infelicidade, e pior é que a primeira música me deixou, caralho, que do caralho. E o meu resto é tenebroso. Judas Priest, Nostradamus. Nossa! Meu Deus do céu! Sério mesmo que você tá no Nostradamus? Cara, posso emendar? Termina aí. Cara, tem uma música que presta, que é a Nostradamus. O resto você joga fora, você fala, isso aqui não pode ser Judas Priest. Onde os caras estavam com a cabeça? Glenn Tipton, Kick Down, Rob Halford, Ian Hill, pra fazer aquele lixo. Caralho, meu, que coisa horrível isso. Ele vai de Nostradamus. Eu vou acrescentar o meu Judas, é o Run It Down, bicho. Run It Down? Ah, animal, porra. Bicho, tem bateria eletrônica. Tem Johnny B. Goode. Vai tomar no cu. Mas a música Run It Down, animal. Não, bicho, na boa. Uma sobra sem. Na cara dura do turbo. Eletrônica.
eles já estavam quebrando pau, já estavam num puta de uma bosta sem tamanho entre eles, estava já, sabe, estuporado, e os caras, não, tem que gravar, a gravadora enchendo a porra do saco, o Dave Holland já tinha sido mandado embora, e os caras tiveram a manha de gravar um disco com bateria, Judas Priest com bateria eletrônica. Mas tem umas músicas que eu gosto aí, por isso que eu não botei ele. Cara, mas você escutou o Nostradamus? Ah, bichão. Não ouvi. Nunca ouviu? Não, nunca ouvi. Chega na sua casa hoje, coloca lá, Judas Priest e Nostradamus. Você vai escutar a primeira música, você vai falar, Carlão, você tá louco, que é essa aqui, ó. Põe aí, Michel, Nostradamus. Nostradamus, our salvation. Nostradamus. Essa aqui. Aí depois fala, o Carlão tá louco. Porra, puta som. Escuta o resto. É. Meu Deus. Então eu acho que é por isso que eu não ouvi, porque eu lembro que na época foi terrível. Esse eu tive a manha de comprar. Eu adoro esse disco. Esse é o meu mais raiva ainda, que eu falei. Não. Mas o que te incomoda é a bateria eletrônica? Lógico, caralho. Você pega um. Porra, você vai pegar. O Forbidden é a mesma coisa, tem bateria eletrônica lá no meio também. Pra você ter uma ideia, com o Cozin Paula no time, mano. Cozin Paula. Então, mano, na boa. Não. Preconceito? Tenho. Graças a Deus, eu tenho preconceito. Meu, não tocou, fora. É a mesma coisa que falar quem faz som com a boca, manja. Eu acho que é um puta retardado. Na boa, é isso que eu penso. Então não adianta, bicho, você vir falar, meu, gosto não se discute. O meu não funciona com esses caras. A hora que eu bato. Meu, é o que você falou. Pra mim é uma das duplas mais perfeitas da história das dobras de guitarra, o caralho, é o KK e o Glenn Tipton. Eles se propuseram a fazer uma merda sem tamanho para poder chegar a pagar as gravações. Meu, não tem nome que resista a isso. Por isso que o Halford abriu a área depois desse disco. Culminou a carreira do Judas na cara. Não, abriu área não, eu sou Painkiller. Ah, é, depois veio o Painkiller. Né? Depois tá o Painkiller é que tem razão. Tem razão. Você tem razão. É verdade. Tá. Agora eu vou falar de um álbum de uma banda que surgiu com dois álbuns fenomenais, né? Que arrebentaram. Aqui no Brasil, lotaram o Ibirapuera, o cara virou sex symbol, tocava na MTV o dia inteiro, tocava na rádio. Nossa. O dia inteiro. Tô falando de Skid Row. É, banda que voltou agora. E outra coisa, cara. Escrevam o que eu tô falando pra vocês, esse moleque. Nós vamos falar no próximo lançamento do novo álbum do Skid Row. Puta que eu pariu, que disco sensacional. Esse moleque vai simplesmente enterrar aquele negócio. Que saudade do Sebastian Bach. Esse moleque tá matando, velho. Então vou falar do Skid Row. Skid Row lançou dois puta álbuns. O primeiro álbum auto-intitulado Skid Row e depois Slave to the Grind. Aí criou-se aquela expectativa toda do novo álbum do Skid Row. Aí já vi que a capa mudou, era uma capa azul assim, Subhuman Race. Cara, Skid Row querendo fazer grunge, cara. Ah, não, aí já. Que decepção, cara. Que decepção. Não consigo tirar uma música legal daquele álbum. Até tem uma balada que tocava na rádio aí, também que é chato pra caralho. E foi o começo do fim do Skid Row, porque o Skid Row era Skid Row. Todas as bandas de hard rock quiseram copiar o grunge, fizeram a maior cagada da vida. E esse álbum, pra mim, Subhuman Race, do Skid Row, é tenebroso. Quer pôr uma música aí, Michel? Põe qualquer uma, velho. Eu não gosto de nenhuma desse álbum. E foi quando eles foram aqui alvejados por xingos, cuspes e outras coisas no Monsters of Rock de 96. Ah. Quando eles tocaram entre o Motorhead e o Iron Maiden. Ou seja, quebrou. Puta sacanagem. Aqui. Quebrou. Ah, o Sebastian aqui. Saiu daqui, né? Em 96. Então esse álbum eu não curto. Fala outro, velho. Aí, eu tenho a grata surpresa de conhecer uma banda nova que fez minha cabeça, me tirou do sério, mudou minha concepção musical pós-90, porque, meu, a gente está acostumado a ver aquele som de bateria, aquela bateria. Sabe? Bum, caralho. Aí daqui a pouco você escuta. Por causa da rapidez. E caralho, olha esse bumbo da bateria. Bicho, que esse cara toca de guitarra, que esse cara toca de teclado, que esse cara toca de baixo. Puta vocalista bom pra caralho. As músicas maravilhosas. Puta progressivo, heavy pra caralho, legal.
Image and Words eu achava sensacional. Então vamos comprar o próximo disco porque a banda vale a pena. Dream Theater, Awake. Awake? Puta que pariu, que disco chato da porra. Tem muita gente que gosta, velho. Muita gente que gosta. Eu não gostei. Eu fui recuperar meu tesão pelo Dream Theater quando eles fizeram como é que chama lá? Nós falamos dele outro dia, foi capa até do nosso álbum. Nossa, eu tô mal de memória. De Metrópolis? É o Metrópolis, isso. Que tem a sessão do psicólogo, ok? Sensacional. Puta álbum maravilhoso. Em compensação, Awake, tocaram, como o Calhão fala, tocaram pra eles e foda-se, entendeu? Achei chato pra cacete, cansativo e não refletiu o que vinha do Image and Words. Acabou. Não. É, eu não sou muito fã do Dream Theater, eu gosto do MG. Eu tenho dois discos do Dream Theater na minha coleção. O primeiro, When Dream in the United e Immersion Words, só. Depois é o tipo de música que não entra pra mim, minha opinião. Então, quando você não gosta, você não se decepciona. Você se surpreende se o disco é legal. Mas eu não me decepciono. Decepção eu tive sim, depois de um longo e tenebroso inverno. É a banda que tinham lançado dois puta álbum pra mim, que é o primeiro, You in the Heart of the Young. E depois lançaram o Pool, que também é um puta álbum legal, né? É diferente, mas é legal. Jesus Cristo, quando eu fui ouvir o Winger 4, caralho, velho, te juro por Deus, cara. Eu sei. Eu falei, isso não pode ser verdade. Gastaram cara. Que decepção no Winger 4, cara. Não tem uma música que você lembra. E você fala, onde esse cara tá com a cabeça? E você esperava que viesse alguma coisa, lembrando os primeiros álbuns. E esse álbum foi lançado pela Frontiers, cara. Você fala, ah, meu Deus do céu, a volta do Winger. Aliás, a minha opinião, depois do Winger 4, depois do Winger Pool, o Winger tem o 4, tem o Karma, tem aquele que tem a música Rat Race, capa branca, né? Eu não me lembro o nome agora, fugiu. O menos ruim é o Karma. Os outros álbuns do Winger... E você sabe que é engraçado, né, galera? A gente já comentou isso aqui. O Winger fez os três primeiros álbuns que foram maravilhosos, cada vez suplantando, um álbum suplantando o outro. Em termos de dinheiro, eles tinham um budget sem data para terminar. Eles podiam gastar o que eles quisessem. Eles estavam no topo da lista, estourado, explodido. Eles tiveram todas as condições possíveis. É onde muito dinheiro estraga a sua música. Porque a gravação desse disco, além de ser muito legal, tecnicamente falando, é uma bosta porque a composição não existiu, cara. Eu quero fazer um desafio a todos vocês do programa. Pega todas as grandes bandas de hard rock dos anos 90, anos 80, início dos 90, vamos falar até 93, tá? Depois disso, não. Eles nunca mais conseguiram fazer álbuns iguais àqueles. É, nunca mais. Nenhuma. Pode falar o que quiser, tem uma música legal aqui, tem uma música... Só pra você ter uma ideia, você vai no show do Winger... Não toca... Tem uma música nova, que às vezes eles tocam, que é Rat Race. É. O resto é só dos só três hit. Primeiros. É o que eu sempre falo, eles fazem disco novo pra tocar música velha. E levam no show, é isso daí, não tem a menor dúvida. Mais um aqui? Ah, um aí. Tecladista dos meus três melhores do mundo, de todos os tempos pra mim. John Ward, Keith Emerson, Rick Wakeman, tinha acabado de lançar. Ele tinha saído do Yes, fez um sucesso sensacional na época do Close to the Edge, do Fragile, do... Meu, em suma. E aí ele começou a fazer trabalhos solos. Ele gravou Viagem ao Centro da Terra, que foi sensacional, com a Orquestra Sinfônica de Londres. Puta disco, vendeu milhões. A maioria das propagandas de televisão usavam os temas do Rick Wakeman, era grandioso. O cara tinha uma verve musical absurda. Então explodiu, a gravadora falou, meu, tá legal pra caralho, mas você tá gastando muita grana. Venha com menos. Ele gravou Seis Esposas de Henrique VIII. Puta disco sensacional, bom pra caralho. Meu, lindo, maravilhoso disco, legal. Aí se empolgou e gravou Rei Arthur e os Cavaleiros da Távola Redonda. Aí, meu amigo, puta viola foi pro saco. Puta disco chato pra caralho. Chato pra caralho. Tem relances assim, ó. De coisas legais. O resto, cara, na boa. No Rick Wakeman tinha uma história muito engraçada.
ele era sempre um dos caras mais divertidos da história do rock, porque ele é ácido, aquele humor British, né? O cara é seco. E ele, na hora que ele estava explodido pra caramba com o Yes, com as carreiras solo dele, as gravadoras vinham, pagavam uma puta grana pra ele e falavam, ah, você tem que já tal gravar tal disco. Ele, ok. O que, que ele fazia? Ele ia pro estúdio, pô, dormia, né? Dormia de noite, falou, meu, eu vou gravar amanhã, o que eu vou fazer? Vinha no estúdio, solta! E saía tocando. Porra, ele gravou dois discos assim, cara, e achando legal, porra, enganou esse trouxa, né? Ia lá fazer uma correçãozinha, quando ele for gravar esse outro, que eu não lembro o nome, esse não sei se é um que tem negócio do neve, é Ice White, White, Ice White, alguma coisa assim, eu não vou lembrar o nome. Ele falou pro técnico, vamos passar, solta aí, começa a gravar. E ele começou a tocar, disse que ele falou, meu, foi uma das coisas mais lindas que eu já fiz de improviso na minha vida. Quando eu terminei de tocar, o cara falou, pronto, você terminou? Agora vamos gravar tudo de novo. Ele não sabia. Ele não gravou, bicho. Ele falou, pô, eu não sabia se eu mandava o cara tomar no cu. O que eu fazia? Que eu gravei um puta disco sensacional, de começo, meio e fim, quase uma hora tocando, que era o suficiente pro disco, e o cara não gravou. Ficou esperando ele passar o som, achando que ele tava passando o som. Falei, porra, e eu pra fazer de novo aquela merda, se eu quero perceber que eu tinha... Não é aquela história que o Rogerinho contou do Motorhead, né? Que não soltou o polinho. Então, esse é um dos discos mais chatos que eu já ouvi, tá. Que é o Rei Arthur. Pronto. Uma das grandes decepções que eu tive também foi em 1997, cara. Depois de um erro gravíssimo de tirarem o Vince Neil da banda e lançarem um álbum, Motley Crue, com o John Corabi, que foi um fracasso. Onde a banda não soava Motley Crue, mas o disco não é ruim, que lembra muito mais um The Scream. Mas logo depois, Vince Neil voltou, Tommy Lee, Mick Mars, Nick Six resolveram lançar um álbum. Generation Swine, Motley Crue, a volta do Motley Crue, 1997. A primeira foto eu vejo o Vince Neil com cabelo vermelho. Epa, todos com cabelo curto, aquela coisa assim meio estranha. Cara, eu vou ouvir Motley Crue virou Marilyn Manson, cara. Tem três músicas que eu acho legais. Find Myself, pelo começo, que fala I gotta find myself some fuck. I gotta find myself. Aí fala I'm a sick motherfucker. Essa música tem a cara do Motley. Solta aqui, Michel. Find Myself do Generation Swine. I gotta find myself some love. I gotta find myself some love. Tem outra música que eu gosto, que é a Freight. E tem uma balada que o Tommy Lee fez pro filho dele. Filho dele que depois, futuramente, bateu no pai. Que chama Brandon. Nossa, que lindo. Que lindo. É filho dele com a Pamela Anderson. E essa música foi muito importante na minha vida, porque 97 foi o ano que nasceu o Rafa, meu filho, né? Então aquela música, eu escutava ela muito e trocava o Brandon por Rafael. Então era uma coisa que essa música é muito legal. É Tommy Lee tocando piano, só uma balada maravilhosa, falando... do filho, pra... aí depois você sabe que a vida do Tommy Lee, como é que é, o filho bateu nele, né? Então, enfim, isso é fim do mundo numa família, não dá pra entender. Mas, Tommy Lee, onde a droga impera, você não pode falar outra coisa, né, bicho? Então, pra mim, Generation Swine no Motley Crue foi uma decepção, cara, total. Manda outro. Vamos mandar outro aqui. Aí saiu o vocalista, uma das almas da banda. Você fica esperando, tem é bom. Hein? É bom, eu acho que eu não falei que não é bom. Eu falei que isso sobe, é diferente. E eu acho que é com. Ah, não, não é. É o copo que é coisa, não copo é bom. É vermelho. Eu achei que eu tinha mandado o bombeirinho pra você. Porra, neném, você quer me ferrar, hein? Aí o vocalista sai e a gente fica num hiato esperando pra ver o que vai acontecer com a banda, né? Aí essa banda ressurge. Você sabe de quem eu tô falando? Eu sei, eu discordo totalmente. Você discorda, mas a primeira audição que eu tive com esse disco... Não bateu. Falei, puta que bosta sem tamanho, onde tá com a cabeça? Só pode ser porque o cara vai voltar, porque não é possível um vocalista ser tão aquém do que aquilo que a gente esperava.
X Factor. Iron puta Man. Disco, cara. Eu adoro. Você adora, mas eu acho uma bosta. Você se decepcionou. É, eu não concordo você falar que é uma merda, porque Lord of the Flies é uma puta música. Sign of the Cross tá cantando. Eu tô exagerando. Ou aquela coisa, você vai com tesão pra caralho. Pô, vista e fala. Você se decepcionou. Você esperava muito mais. Sabe que você vê aquele prato bonito, a hora que você põe na boca, você fala, cresce assim, ó. Tá bom. O exemplo maior foi a foto da menina e encontrar com ela naquele. Exatamente. Enfim. Eu acho o X Factor um puta disco, cara. E se fosse com o Bruce Dickinson, seria clássico. Eu acho a Lord of the Flies, pra mim, é uma das melhores músicas do Iron. Enfim, é decepção e outra. Vou falar agora de um outro álbum pra mim que me decepcionou. Eu esperava muito mais, porque eu tive um... Sabe quando você vai num restaurante e eles trazem pra você a entrada maravilhosa? Depois de um tempo que eles faziam comida muito ruim, eles trouxeram uma entrada muito boa. E eu comi aquilo, steak tartar de camarão, ou steak tartar de qualquer outra coisa que eu adoro. Aí veio o prato principal. E esse álbum me decepcionou muito em 2012. Eu esperava muito dele e foi um álbum que eu tenho certeza absoluta que foi feito nas coxas com o resto do estúdio. Não é que eu não goste, mas pra mim tá entre os piores da banda que eu mais amo. Tá? Não vou falar do Carnival Souls. Carnival Souls é um lixo. Aquilo não é Kiss. Eu ia entrar mas o Kiss Monster. Eu falei que ele vai falar, deixa ele falar. O Kiss Monster é um álbum que foi uma decepção pra mim, porque eu acompanhei o lançamento dele, foi o meu primeiro Kiss Cruise, onde eles tocaram músicas do álbum. E você vê na cara dura que aquilo lá eles abriram uma gaveta e falaram: tem umas músicas aqui. É isso aí. Vamos fazer. E eu tinha sido, assim, hipnotizado positivamente pelo Sonic Boom, que eu adoro o Sonic Boom, porque o Kiss voltou a fazer música, por incrível que pareça, os quatro foram no estúdio, filmavam eles no estúdio, fazendo, tocando. Falei, puta que tesão, o Kiss voltou. Aí logo depois falam, não, o Kiss vai lançar um disco novo. Primeiro por uma capa totalmente nas coxas, parece as fotos que eu tiro com o Paulinho aqui. Ah, vamos tirar a foto, vamos, legal. O Kiss fez igual, vamos fazer a capa do disco, vamos. É isso aí. Porra, meu. Tanta capa legal, a pior capa da história do disco, os caras na capa assim, você vê que foi nas coxas. E é um álbum pra mim. É um disco que eu tava guardado dentro da gaveta, pô, da gravadora. E os caras falaram, vamos aproveitar pra lançar. Decepção total. A única música vai que salva um pouquinho essa aqui, ó. Aliás, as duas melhores músicas do disco não são nem do Gene nem do Paul, é do Eric Singer e do Tommy Tyre, tá? Mas a do Jimmy, do Paul, solta essa aqui, Michel. Hell or Hallelujah. Mas pra mim, Monster é uma decepção. Fala outro. E por finalmente, não menos importante, aquela banda que você consegue gostar de tudo que os caras fazem até essa data, que aí você percebe que a armação imperou. Tipo assim, vocês têm que fazer, vocês têm que gravar, vocês têm, não tem prazo, foda-se, vai do jeito que tá. Eu colei aqui em você. Olha lá. Eu acho que são as maiores. Eye to Eye. Pelo amor de Deus. Scorpions. Mas você esperava algo? Eu esperava o Scorpions. Ah, sim. Eu esperava o Scorpions. Tá, não é minha banda de cabeceira, mas é uma banda que o tempo me fez respeitar muito. Tem muita coisa legal do Scorpions que eu gosto. Não vou chegar a tirar, eu vou ouvir Scorpions hoje. Não, mas quando eu cheguei pra ouvir White to White, caralho, eu falei, meu, que é isso? Não, que isso, isso não é sério, fazendo? Isso é sacanagem, velho. Bateria eletrônica, de novo. Não. De novo, bateria eletrônica. O disco é pop. Bicho, o disco é uma bosta. Eu falei, meu, Klaus Meine, o Matias já. O Rudolf, o que eles estão fazendo? Não, meu? Que é isso que eles fizeram de propósito, cara. É que nem eu citar aqui o Gene Simmons Asshole. Eu não esperava nada do disco, eu sabia que o Gene é péssimo de história. Histórias do Carlão. Em 2004, eu trouxe o Richie Kotzen aqui pro Brasil pra fazer Hard and Heavy junto com o Jeff Scott Soto. Foi um evento maravilhoso, sensacional. Acabou às 7 da manhã. Inclusive, a casa que eu tinha feito, abriu o teto assim, tava sol.
o Jeff ali maravilhado com aquilo, que é a primeira vez que ele tinha tocado durante o dia, né? Acabado o show dele durante o dia. Rich Kotzen tava no Angélica Grill comigo e ele foi convidado para tocar pro no Asshole, do Gene Simmons. Eu não tô falando do Asshole, porque eu já não esperava nada. Eu vou falar de um outro álbum agora aqui para terminar. Sabe o que ele falou? Que o Gene Simmons chamou o Rich Kotzen em Los Angeles para ir na casa dele, aquela mansão zona e tal. E levou o Rich Kotzen para aquele escritório que tinha toda a memorabilia do Kiss, né? E o Gene Simmons sentava naquela cadeira presidente nele e as pessoas sentavam aqui. Ele virou e falou pro Rich: você senta lá e eu sento aqui. Estou fazendo um disco solo. A Rich Kotzen falou: pô, eu quero que você participe, toque, componha, o que você pode fazer? Ele falou: o que você quer fazer, Gene? Ele falou: eu não quero fazer nada, você faz, eu canto. Foi sensacional. Tipo, quer dizer, o Gene Simmons tinha que apanhar na cara. Eu já falei que é um dos piores álbuns da história, que é aquele Asshole do Gene Simmons, porque ele fez um disco pra quem ouvisse fosse um Asshole. Entendeu? Ele fez o nome certo. Sim. Se você ouvir esse disco, você é um Asshole. Então quem gosta desse disco é um Asshole. É o que eu tenho a dizer. Porque, meu, não tem coisa pior. Onde ele se gaba de gravar um clipe do Nine Inch Nails, uma música do Nine Inch Nails. Nossa. Tem coisa pior que Nine Inch Nails? Pode, chato. Pode. Agora, por último, eu vou falar de um álbum que foi uma decepção pra mim. Eu esperava muito, porque nessa época de pandemia, você não vai concordar, eu sei. Nessa época de pandemia, o cara pode se concentrar, tem tempo para fazer as coisas. E eles fizeram uma escolha totalmente errada e etc. E para mim não entra, não vai. E eu acho uma decepção esse disco, porque o anterior dele foi muito legal e tem uma história muito bonita, uma turnê maravilhosa, um encontro do líder da banda comigo, com meu filho, jogar futebol. Mas, meu, que decepção esse Senjutsu do Iron Maiden. Pelo amor de Deus, eu sei que você gosta. Não, eu achei não é um saco, que disco chato. Não é que meu eu gosto. Deus do céu. Não é que eu gosto, não é que eu o mais que eu gosto. Eu respeito o álbum, é diferente. Eu acho que é a mesma coisa. Eu não esperava nada de diferente disso daí. Não me confrontou. Não. Você já viu o Iron Maiden tocando Jethro Tull e Marília? Não orna. Cadê a agressividade? Cadê o... Claro, você fala que não, velho. Que não, os caras gravaram Cross Eye Mary, você fala que não. Você tá maluco? Imagina, velho. Pra mim, na boa, eu não concordo com ele. Eu não acho o melhor disco do Iron Maiden. Isso que é ridículo que os dois. Eu também concordo. Eu também concordo. Na boa. Frame Down Animal e Forbidden também. Eu acho o seguinte: Iron Maiden, em virtude das coisas que tinham, fez um bom disco. Só isso. Um disco que passou. Acabou. Nós vamos ver agora, daqui pra frente, o que vai acontecer. Vai ter turnê agora com músicas diferentes do Sonjutsu e música do Samaritan. Quem não acha o pior, não. E eles prometeram que vão tocar Alexander the Great. É verdade. Que é uma música que nunca eles tocaram ali. Nunca tocaram. Queria entender. Não sei porquê. Jimmy Harris. Você toca Wasting Love e não toca Alexander the Great? Não dá pra entender, né? Mas enfim. RCACC do nosso amigo Rodrigo Arruda, que vende para vocês, traz para vocês os melhores seguros de vida e de saúde, que vocês pagam 20%, 30% a menos do preço de mercado e ainda te devolve 50% da primeira parcela. Cara, se você está precisando de plano de saúde, cara, corre atrás, liga para o Rodrigo, tá todas as informações aqui. Puta cara, gente boa, brother, roqueiro, atitude, bebaço pra caralho, adora isso aqui. É, o homem gosta de uma manguaça, brodaço, vai na loja sempre, tá lá. E quem quiser qualquer informação, né, Paulinho? Tá aqui embaixo. Exatamente. Aqui, dá uma força pra nós. O cara, ele não vai te encher o saco, você vai mandar um e-mail, ele vai responder pra você. Você vai ler a hora que você quer. Se você achar que vale a pena, você dá continuidade na história. É isso aí, cara. Mas pode ter certeza, cara. É o melhor contato, é a melhor corretora de seguros de saúde e de vida no mercado atualmente. Eu posso falar isso pra vocês. Não é porque ele é parceiro do RMH, não. É um cara tranquilo. Calão, é assim, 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 objetivo, pum, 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 pá. Sabe, porque tem aquele cara que fica, não, porque nós vamos fazer isso. Ora, veja bem. Começou com ora, veja bem, você pode cair fora porque é fria só. Aquela frase. Veja bem. Você já foi? Eu tinha, tem um amigo meu. Participava de uma reunião que os caras faziam batalha, como é que é? Como é que chama aquela porra lá? Quando você joga batalha naval? É batalha naval de palavras difíceis. Ora, veja bem, água, fogo, quer dizer. Vamos prospectar não sei o que, fogo. Vamos agregar não sei o que, fogo. Era assim, sabe? Você fazia uma relação, quem batesse primeiro era tipo um bingo. Um
putas, a mesma raça. Eu tenho um amigo meu que tudo que você fala pra ele, que você ataca ele, ele fala assim, veja bem, Galão, analise bem, eu sou um cara que gosta das coisas certas. Não vou citar o nome, mas quem me conhece sabe do que eu tô falando. Mas enfim, meu, RCACC, muito obrigado, Rodrigo, pela força, pelo apoio. E ó, confiem na gente, nós estamos colocando o nosso na reta porque ele que merece, entendeu? Bom, é isso aí. Falem de vocês os discos que decepcionaram. Mas antes disso, temos um amigão nosso, Mário Abud, ao lado do nosso irmão Ivan Buzik, que estiveram simplesmente há uma semana atrás no O2 Arena em London, vendo simplesmente Blue Oyster Cult abrindo pro Deep Purple. Fala aí, Marião, como foi o show? E assista um pedaço do que rolou nesse O2 lotado. E aí, amigos do RMH, Carlão, Paulinho, estamos aqui, ó. Ivan Buzik, Mário Abud, estamos no O2 Arena, com um som de Mistreated ao fundo, com carinha tocando a guitarra, que eu vou falar pra você. O Ivan já cantou junto com ele. Vamos assistir Blue Oyster Cult e Deep Purple. Onde? Depois no O2 Arena, só em London. Nós vamos pra lá. Ivan, o que você achou? Repertórios maravilhosos, ver assim, bandas que ensinaram e ensinam tanto pra gente, né? Influências absolutas. E o Blue Oyster Cult foi 50 minutos com 3 músicas novas, com os clássicos, showzaço também, o Purple também colocou músicas novas que soaram bem. Eles fazem um show um pouco diferente aqui na Inglaterra, né? Simon McBride destruindo. Nossa Senhora, o que você achou dele, Ivan? Fenômeno. Então é isso aí, galera. Long live rock and roll. Graças a Deus, casa cheia para as duas grandes bandas, tá bom? Um abraço para vocês aí, até mais. Que do caralho ver nossos mortal, irmãos, né? Mortal, os dois irmãos. Os dois irmãos, Mário Abud e Ivan Buzik. Você sabe o que é mortal também? Dia 10 de dezembro, nós dois aqui, a dupla de dois, os tiozinhos, o xarope e o rock and roll, vamos fazer a festa de final de ano do RMH aqui no Malta Rock. Nosso bota fora. Cinquentinha pra comer à vontade, tudo quanto é tipo de. Todos convidados, todos. E bebidas à parte, cara. Os melhores do ano, né? Melhores do ano. Então nós vamos fazer um programa ao vivo aqui, ao vivo gravado. Nós vamos fazer que nem foi o ano passado. Vamos lotar de gente que vem aqui, vamos se divertir, vamos fazer o programa. E depois a gente entrega para Deus e faz um papo bem bolado aqui para nós. É isso aí, queremos estar com vocês aqui, abraçar vocês, conversar com vocês e principalmente agradar a audiência. Só que tem uma coisa, velho, não é só o Marião que viu um puta de um concerto. Eu tenho dois brothers meus, um grande brother nosso que já mandou os vídeos, que na semana passada ele estava em New Jersey, no Prudential Center. Que legal. Sabe o que estava tocando? Trivium. Abrindo, sabe pra quem? É Iron Maiden. Nossa, fala, Fernando e meu amigo brother, Dr. Denis Barbosa. Como foi esse concerto aí? Fala, Carlão. Fala, Paulinho, RMH. Show de bola, meu amigo. Iron Maiden, New Jersey, Prudential Center. Nada se compara nada ao se compara. Iron Maiden ao vivo. Impecáveis. Simplesmente fantástico, cara. Um abraço, Carlão. Grande abraço, galera. Valeu. Fuck!
Gostaram das imagens? É isso aí. Galera, nós vamos colocar sempre esses shows aqui para vocês terem, entenderem que essas pessoas chegam pra gente e falam assim: Calão, nós estamos indo em tal show lá, posso mandar? Claro que pode, seja lá quem for. Façam isso, cara. Entendeu? Principalmente shows fora do Brasil, se você tem a oportunidade de gravar um show, tal, tal. Nós vamos colocar aqui sim. Nós estamos com o saco cheio de negro que não tira a bunda do sofá e fica vendo Netflix. Eu sou viciado em série. Sou em série A e série B. Só, adoro ver o jogo. Guarani e CSA. São Paulo, onde eu assisti São Paulo e Curitiba outro dia, esse São Paulo e Curitiba, ganharam 3-1. Cara, não tem mais nada legal do que ver série A e série B. O resto não tem um saco, velho. É verdade. Você concorda? Absurdo. Nós somos raiz, porra. É verdade, é verdade. Nossa. Bom, de minha parte, agradeço vocês, cara, mais uma vez, mais uma missão completada aqui no RMH. Muito obrigado pelo apoio que vocês têm dado, nosso Apoia-se. Por favor, dá um clique aí no nosso joinha aí para fortalecer o canal e se inscreva. Por favor, não custa nada, cara. A gente tem um puta monte de view e a galera não se inscreve. Qual é? Não dói nada, não precisa pagar nada. E queria agradecer a todo mundo que está nos prestigiando. Desejar um feliz sábado para vocês, um bom almoço e semana que vem tem mais. Isso aí. Valeu, galera. Muito obrigado. Valeu, irmão. Tchau, velho. Hell yeah. Hello, Satan's people! Hell yeah, meus amigos! Olha os dois tiozinhos da cena rock and roll pedindo uma força pra você que é fã do programa RMH. Exatamente, meus amigos. Um apoio de 10, 15, 20 contos não dói pra ninguém e ajuda a gente nos custos finais do programa. Vocês gostaram do novo layout do RMH? Ficou legal pra caralho, né? Então, vamos apoiar a gente, dá uma força, vamos motivar a gente. Não seja um água de salsicha e fique regulando bicharia. Dá essa força pra nós, galera. Vamos fortalecer a cena, vamos nos unir e vamos manter a nossa revista semanal bem legal, cada vez com novidades, cada vez mais bacana, pra vocês todo sábado ao meio-dia. RMH in your head!